A filha que matou o pai a facadas não foi violentada, é o que diz o laudo do IML entregue à polícia. Durante a perícia feita no local do assassinato, os policiais encontraram um livro intitulado Mentes Criminosas 2, o que reforça a teoria de que a jovem premeditou o crime. Kimberly Casey matou o pai a facadas na semana passada no Nova Cidade, zona norte da capital. A intenção dela era esquartejar e enterrar o corpo dentro de uma mala. Ela já responde por homicídio qualificado. Em Parintins, quatro quadrilhas participaram da primeira noite do 50º Festival Folclórico. O evento é realizado na Praça dos Bois e vai até o dia 21. A abertura do Festival Folclórico 50 anos aconteceu no setor azul da Praça dos Bois, onde a Prefeitura Municipal montou uma estrutura para receber as danças, quadrilhas e o público que prestigiou o evento. Nesse primeiro momento, disputa as quadrilhas e danças. No domingo, é a vez dos bumbás mirins. O presidente da Associação de Danças e Quadrilhas, Alfredo Coelho, enfatizou a participação popular. Porque o parintinense gosta de assistir às brincadeiras, tanto de garantido caprichoso, não só garantido com caprichoso, mas temos quadrilhas de boi mirim, que nessa semana aqui, que vai se encerrar de domingo com os boizinhos, eu tenho certeza que vai ser um sucesso. E o índice de desistência dos estudantes da rede estadual caiu em 12%, mas ainda preocupa. Em todo o estado, quase 40 mil alunos abandonaram as salas de aula no ano passado. Esse é o sonho desses alunos que, mesmo com tantas dificuldades, não desistem dos estudos. A Evelyn tem uma rotina difícil, mas não desanima. Minha rotina é muito difícil. Eu acordo cedo, venho para o Senador e após eu trabalho à tarde. Meu trabalho é muito longe, então eu sinto dificuldade, mas mesmo assim eu não desisto. A Adriele também trabalha, mas a força de vontade dela é grande porque pretende ser psicóloga. É difícil, mas se for pensar em nas dificuldades, a gente nunca vai chegar em lugar algum. As duas têm algo em comum. Além de estudar, trabalham. Esse é um dos motivos que levam os alunos a abandonarem a sala de aula. Um desafio diário para as escolas. E de 15 em 15 dias, eu passo nas salas para conversar com eles, as dificuldades deles. Aí eu converso e digo, olha, não pode desistir, essa escola não tem desistência e vocês terão que estudar. E muito. Em todo o estado, são 572 escolas. No ano passado, o índice de desistência foi de quase 9%. Quase 40 mil alunos deixaram a sala de aula. Os alunos menores de 18 anos são amparados pela Constituição, que responsabiliza a família no acompanhamento. Agora, com o aluno adulto, não existe uma legislação que legitime a obrigatoriedade desse ensino para esse adulto. Então, a gente vai mesmo pela conquista, pela motivação, pelo processo de motivação desse aluno, de superar as adversidades do trabalho, do cansaço. Por isso, os adultos são os que mais abandonam a escola, principalmente os que estudam à noite. A maioria desses alunos são alunos trabalhadores, que abandonaram a escola quando eram crianças ou adolescentes, estão retornando agora para a escola. Então, eles ficaram muito tempo. Então, eles precisam de um momento assim mais apto para eles estudarem. Foi o caso da Claudineia. Ela desistiu de estudar aos 15 anos por causa da separação dos pais. Hoje, 21 anos depois, com 6 filhos, voltou a estudar. Com Deus, nada é difícil. A gente consegue, entendeu? Em Manaus, a sexta-feira vai ser de tempo parcialmente nublado a nublado. Mínima de 25 e máxima de 34 graus. Em Beruri, Codajás, o tempo também vai ser parcialmente nublado a nublado. Já em Carauari, a sexta vai ser de tempo nublado. Mínima de 21 e máxima de 34 graus. O nível do Rio Negro parou de subir e isso pode ser o começo da vazante. Mas a preocupação de quem mora em áreas alagadas é com as doenças. Os lençóis secam perto do lixo e onde a água está parada há semanas. A cheia revela um cenário de muita sujeira e não é nenhuma novidade para a dona Iracema.
Quando sobe, fede. Muito rato mesmo. Cobra, jacaré. Quando seca, do mesmo jeito. Fedor. E muita cobra, muito jacaré também. Mesmo quando o nível do rio começa a baixar, a preocupação com algumas doenças não diminui. Quem mora em áreas que costumam alagar, corre risco de contrair doenças como diarreias, leptospirose e alguns tipos de hepatite. A Defesa Civil tem visitado essas áreas e assim que a vazante se mantiver, um trabalho de limpeza será feito. A gente monitora essas áreas, esses locais deverão ser lavados, limpos, será disponibilizado um kit limpeza para as famílias, para que elas possam fazer a limpeza de seus ambientes, para que elas possam retornar para suas casas. A grande concentração de insetos preocupa o Centro de Controle de Zoonoses, que também faz um mapeamento das áreas onde tem gatos, cachorros e ratos. Nesses locais a gente pode encontrar muitos roedores urbanos, né, da espécie rato norvégico, que é um animal que costuma viver em tocas. Então, nesse momento, a gente identifica o local onde os animais estão abrigados e faz o controle efetivo no local. Já no interior, a preocupação é com a falta de água potável. E aí nós temos a questão da distribuição do hipoclorito de sódio, né, que seria colocar na água de consumo humano, né, a gente ter ideia do quantitativo que determinado recipiente comporta de água, colocar duas gotas para cada litro de água, né, e isso realmente torna a água isenta de micro-organismos. Na capital, o trabalho de retirada do lixo nessa área do bairro Presidente Vargas, na Zona Sul, deve começar na semana que vem. O fedor é dentro da nossa casa, né? A gente passa todo esse... muito. Ainda mais quando está secando, é podre. Ao todo, 4 mil famílias ainda estão afetadas pela cheia do Rio Negro, que não sobe há pelo menos 3 dias. Essa edição do Jornal em Tempo para a Internet fica por aqui. Muito obrigada por nos acompanhar. A gente se vê na próxima edição. Até lá!